Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Há muitos anos, num reino longínquo, um rei pressentiu que os seus dias estavam chegando ao fim. E ele pensou em alguma maneira de transmitir ao seu filho os conhecimentos necessários para substituí-lo. E ele se lembrou que existia numa floresta ali perto, num grande templo, um sábio que todos buscavam para tirar conselhos. E ele então enviou o seu filho para aquele sábio, naquele templo, para que ele morasse um período lá com ele e pudesse aprender alguma coisa para governar aquele povo melhor. Aquele rei desejava que aquele sábio ensinasse para o seu filho como ele poderia também se tornar um bom rei. E ele pediu para o sábio que o sábio pudesse transmitir ao filho um pouco de sabedoria. E aí, aquele príncipe chegou até aquele lugar, aquele templo muito grande que ficava no interior de uma floresta. O sábio então o recebeu e explicou para ele que para iniciar aquele processo que ele trabalharia com aquele príncipe, ele primeiramente deveria permanecer algum tempo na floresta. E aí o sábio falou: olha, você vai ficar lá nessa floresta por alguns meses e vai tentar ouvir todos os sons que a floresta tem. E você vai anotando todos os sons que você conseguir distinguir. E assim foi feito. Aquele moço, aquele príncipe, foi lá para o meio da floresta e ali permaneceu por alguns meses, observando todos os sons e anotando. Concluída aquela primeira fase, o príncipe, que já estava até meio entediado, retorna e chega para aquele sábio, para aquele mestre, e diz: olha, eu fiquei lá e ouvi todos os sons que eu podia ouvir. E o mestre disse para ele: que sons que você conseguiu ouvir? Ele falou: olha, eu consegui e consigo hoje distinguir o canto de cada pássaro, o ruído das folhas. Quando cai uma folha de uma determinada árvore, eu consigo distinguir o som que essa folha faz. Quando a folha balança ao vento, eu também já consigo distinguir o zumbido das abelhas, o canto do riacho, que tem a água ali rolando naqueles seixos, e até o estrondo dos trovões, que muitas vezes é um diferente do outro. Quando ele terminou de narrar tudo aquilo, achando que estava sendo o máximo, aquele sábio disse para ele: você não ouviu tudo. Eu quero que você volte e agora tente captar todos os sons que ainda você não me trouxe. Mas não pode ter nada diferente do que isso, eu já ouvi tudo. O sábio disse para ele: volte e tente mais uma vez. E aí, certa manhã, aquele jovem príncipe discerniu sons muito leves, diferente de todos aqueles sons que ele já tinha ouvido. E aí ele retorna para falar com o mestre novamente. E ele diz para aquele mestre: olha, eu acho que agora eu consegui ouvir sons quase inaudíveis. Eu ouvi sons de flores se abrindo. Ouvi o som do sol quando aquece a terra. Ouvi o som do orvalho se formando.
E o mestre olhou para ele e disse: você conseguiu ouvir o inaudível. E conseguir ouvir o inaudível é disciplina necessária para quase todo grande líder. Somente quando se é capaz de ouvir o coração das pessoas, escutar sentimentos não comunicados, dores não expressas, queixas não feitas, é que se é capaz de ouvir o coração das pessoas e inspirar em cada uma delas essa vontade de viver, inspirar confiança. Agora você está preparado para ser um rei. Quanto essa história serve para nós, para o nosso dia a dia. Nós precisamos aprender a ouvir o inaudível daqueles que convivem conosco. Entendermos a palavra não dita, aquela palavra que não saiu dos lábios, mas que foi expressa pelo olhar. Entendermos esse olhar triste, esse sorriso engasgado de todos aqueles que estão ao nosso lado. Quando nós conseguirmos ouvir esses sons inaudíveis, nós estaremos ouvindo aquilo que o coração diz. Como disse o sábio, nós precisamos ouvir o coração das pessoas. Gratidão, muita paz e abraços de luz para você.